Olá pessoas, aqui quem fala é Victor Hotzi. Faz um tempinho que eu não gravo nada de Minecraft, mas foda-se. Legal. Ai caralho, cadeira. Tá bom. Porra é essa? Se fudeu. Pera aí, vamos ver o que tem nessa bosta. Legal, vou fazer sobrevivência no deserto. Esses aqui são os itens que eu tenho. Vamos ver se eu consigo sobreviver no deserto só com isso. E quanto tempo eu consigo sobreviver? Eu não vou fazer essa série pra sempre. Eu acho. Ai, doeu, doeu. Mesmo. Olha aí, olha escrito aqui, cara. Buceta, tem um spawn aqui, eu acho. Não sei, cara. Quer tomar um ruim, tem. Mas que sei lá o que. Fogo tem, né? Tomar no rabo. Nunca quebre no meio, crianças. Ali na mid que tem ali. Demora umas meia hora pra me cavar pra cima, mas... vou pegar tudo que tem aqui. É bastante dinamite, hein? Uma boa zoada. Dinamite é o peito do capiroto. Ah, legal, mano. Essas... oh, que não quebra. Reds. Pô. Daria o suficiente pra não construir o Taj Mahal. Legal, já peguei os itens. O que mais posso pegar aqui? Cobra, tá bom. Eu não gosto de cobra, elas mordem. Dói. Cadê o cobre? Porcaria. Sentado é muito rendimento. Essa música do Minecraft é muito triste, cara. Emocionante. Muito emocionante. No deserto, acho que não deve ser muito difícil de sobreviver. Ah, filho da puta. Que é heavy metal, mano, aqui não. Ó, menos um. Falou que tem apocalipse zumbi. Pelo amor de Deus, tem que comer, senão eu tô fudido. Tô full, tô full, tô full. Ah!
Puxa um botão. Dá o rabo pro negão, não quer, né, filho da puta. Um poço. Minha última salvação. Deixa eu dar os dedos pra mim. Que delícia, estralado de dedo, cara. Que delícia. Será que é uma boa ideia entrar naquele bagulho ali? Não sei não, hein, cara. Deixa eu ver o que é isso aqui. Eita, porra. Eita, caralho, um cartão mutante ali. Tô fudido de se mexer. Ah, filho da puta. Cara, tô fudido. Mexer assim, tá naquela armadilha ali. Talvez dê pra mim dar um fim nela. Separação de bens aqui, ó. Tem dois? Tinha dois? Eu nem sabia. Vamos ver aqui, eu tenho. Tem alguns blocos bem inúteis aqui, né? Também tem essas porcarias aqui tudinho. Isso aqui eu vou ficar, isso aqui não. O bom seria eu achar uma porra de uma vila aqui. Não vejo vila nenhuma por perto. Isso é tudo uma bosta. O que eu posso fazer? Deixa eu ver com esse ferro aqui, eu acho que eu posso fazer uma picareta. Só que eu não tenho madeira. Nem pra fazer a porra do orquibicho. TNT nunca sabe quando vai precisar. Fica com os blocos safira. Acho que fica com quase tudinho. O carne do meu fica também. Comida até pode ser. Só comer. Legal. Tem isso aqui, isso aqui. Essas porcarias fica aí, né? Bom. Será que eu consigo tussar aquele cara ali? Eita, pô. Eita, pô. Ali. Matei o fantasma.
Faleno. Que o crepe, na verdade, é uma falha do porco. Ou seja, quando o cara tava tentando fazer o porco, o tal de Notch, criador do Minecraft, ele tava fazendo porco, daí falhou. Deu bug. Ele acabou criando o Creeper. Essa porra me acertou, tô fodido. Que barulho do capiroto é esse? Eita porra. Caralho, fodeu, fodeu. Corre, corre. Batman, me salva. Batman. Me salva você mesmo, Jacob. Pensando bem, eu acho que não é uma boa ideia fazer isso. Mas vamos nessa. Tô fudido, velho. Caralho. Só posso falar um segredo pra vocês. Eu odeio o deserto. Filha da puta, por que você não ficou parado lá embaixo? E agora é dois, fudeu, mano. Pô, tomando a custa, vacilão. Vão se fuder ainda, meu. Tomando anos. Pô, mano, eita porra. O link do crepúsculo tá na rana aqui. Não gosto de rato. Ah, deu um rato me atacando, pô. Dia que não começa logo, tomando anos. Vem o Gasparzinho, o Jacob, sei lá mais quem, o Ratatouille. Por que todo mundo quer me acertar? Tomando anos, velho. Deixa eu até sair correndo, que nem um trouxa pro deserto. Seguindo só esses dois já. Lag do filho da puta. Que vem parece morto. Tô full. Ah, caralho. Matei um fantasma, eu sou foda, cara. Quem? Filhos da puta, agora eu vou voltar. Pra ver vocês queimando, seus filhos da puta. Seus viadão. Voltei só pra ver você queimar. E tu, por que não tá queimando não, filho da puta? Então tem que matar você, né? Então eu vou matar você, seu filho da puta. Isso foi... Deixa pra lá. Vamos ver o que mais tem no deserto. Nossa, já foi 13 minutos. Acabou a gravação, mano. Falou. Até o próximo vídeo. Vamos se fuder.